Eu tive a felicidade de ser internacional pelo menos uma vez, mas também foi fruto do meu trabalho. Foi contra Cabo Verde, foi um jogo amigável. Na altura fomos para aí 11 ou 12 novos convocados. Okay. Fizemos a estreia. E eu tive a felicidade de chegar lá. Obviamente que nem todos podemos ser Bruno Fernandes, nem Bernardo Silva, nem Ronaldo, porque o mais difícil não é chegar lá, é manter-se lá. Tive a sorte de poder chegar lá e sinto orgulho nisso, e vindo de um clube como o Rio Ave, porque não é muito normal ver um jogador do Rio Ave, como disse há um bocado, sou o único jogador da história do Rio Ave que foi internacional lá. Acima de tudo foi que não tive qualidade para poder permanecer mais tempo ou jogar mais vezes na seleção. Também na posição de jogo era, se calhar, a posição de a seleção estava mais bem servida. Sim. Que é em termos extremos, por isso, ressabiado, não estou simplesmente orgulhoso daquilo que consegui.